Oi pessoal, para você que comprou imóvel pela Tenda, estou gravando esse vídeo porque existe um site chamado Tenda com Você, exclusivo para os moradores que compraram algum empreendimento da Tenda, tá? Confere aí. Só você entrar na internet e vou colocar aqui, olha, Tenda com Você. Aí vai aparecer as opções aqui embaixo, tá vendo? Aí você entra aqui, olha, Tenda com Você. Tá? Aí clica aqui. Clicando aqui vai abrir uma página, que vai ser essa página aqui, ó. Pronto. Aí nessa página aqui tem várias opções. Deixa eu tirar aqui. Tem um programa, dicas da Tenda, dúvidas frequentes, fale conosco, tudinho aqui, ó, tá vendo? Você vai fazer o seu cadastro aqui, entendeu? Se você não tiver nenhum cadastro, vai apertar nessa opção aqui e vai se cadastrar. Se você já tiver o cadastro, só colocar o CPF, né, sua senha normal e vai apertar confirma para poder entrar. Você apertando aquela área que eu te falei confirma, aí vai abrir essa página aqui. Aqui, olha, Reserva das Árvores 2, que é o empreendimento que eu comprei. Torre 4, apartamento 108, né, no caso apareceu o seu, número da sua torre, número do seu apartamento. Aqui tem várias opções. É, segunda via do boleto, autoatendimento, antecipação das parcelas, extrato de RI, tem extrato, alterar dados de acesso, dúvidas frequentes e o percentual da obra, né? Deixa eu mostrar aqui para vocês como é que está o percentual da minha obra. Aí aqui, olha, tá vendo? Tem preparação de terreno que está 100%, fundação, estrutura, alvenaria, instalações. Pronto, entendeu? Aí tem aqui as opções, falando tudo aqui para vocês. E logo embaixo tem a ficha técnica, que é o que vai ter lá no seu empreendimento, que é aqui, ó, salão de festa, no caso no meu, né? Playground, bicicletário, horta e pomar, brinquedoteca e várias outras coisas. E logo do lado aqui tem a galeria das fotos das obras, desde o início, né, que começou as obras. Vou apertar aqui para vocês verem. Aqui, ó, tá vendo? Aqui vai mostrando tudo, olha, desde a fundação, né, da base, tudo aqui, ó. Deixa eu passar aqui mais para vocês. Tá vendo? Várias. Dá pra ver aqui também, olha. Essa parte aqui é pequena. Deixa eu passar aqui pra vocês verem. Olha, tá vendo? Aí aparece aqui, ó. O condomínio já tá quase pronto. Poucas coisas só. Tá vendo? Escada, tudinho. Eu vou morar nesse bloco aqui, nesse bloco aqui mesmo. Pronto, gente, é isso mesmo, tá? Se vocês tiverem mais alguma dúvida, só escrever aqui nos comentários que eu respondo, tá? Não tem muita burocracia não. Aí tem essa parte aqui que é dos comunicados, documentos, guias e manuais, plantas. Se você quiser antecipar as suas parcelas, você pode antecipar de algum empréstimo se você fez. É, pegou com a Tenda, não teve o valor da entrada e fez o empréstimo, ela parcela, adianta, né, as parcelas para você. E todas as dúvidas, olha, vou apertar aqui nessa área de dúvidas para vocês verem. Olha, tá vendo? Aí vem explicando aqui, olha, o que é IPTU, o que é ITBI. Deixa eu apertar aqui, olha, ITBI, aí tem aqui falando, olha, é imposto de transmissão de